E aí pessoal, esse é mais um programa sobre as águas aqui no CT de Coroados. Hoje um dia muito especial, nosso primeiro torneio, estou aqui com o Antônio, companheiro de pesca. E hoje o Antônio não é cinegrafista, hoje o Antônio veio só para pescar. Trouxe meu pai, seu Ailton Bonasso, para estar filmando também para a gente aqui. Nós vamos nos empenhar aí hoje, né Antônio? Primeiro torneio. Eu quero mandar desde já um abraço para os nossos parceiros patrocinadores, o Chicão da Massa Bruta, que está aqui com a gente também, está aqui no CT de Coroados para o torneio. Um abraço para o Gustavo Mendes, das Furadinhas aí, Gustavo Mendes, Aquamil Saborizados, patrocinador do canal também. O Gustavo também está aqui no torneio. Um abraço, depois a gente vai bater um papo tanto com o Chicão quanto com o Gustavo, você vai ver no decorrer desse vídeo. E também mandar um abraço para BRK Fishing, nossos parceiros patrocinadores. Um abraço para o Rogério, todo o pessoal da BRK. Tá aí, ó, camisa nova do canal Alan Bonassa Fishing. Todos os acessórios, olha aqui, ó, chapéu da BRK Fishing. Se você procura material aí de roupas, acessórios, é só entrar lá na BRK, você vai encontrar tudo o que você precisa. Nossos parceiros também que nos fornecem tralha de pesca, né? Gasto Pan Big Pesca. Mandar um abraço aí pro Big, pro Ronaldo. E se você gosta de vídeos de pesca, curte, comenta, compartilha esse vídeo. Se inscreve aqui no canal. Primeiro torneio, a gente está na expectativa. Não sabe como vai ser, mas vamos nos empenhar aí. E eu quero aproveitar também o início desse vídeo para mandar um abraço para três amigos que seguem aí o canal: o Lucas, o Eric e o João Pulinho, lá de São Martinho do Oeste. Um abraço para vocês. Vamos pescar, né? Se Deus quiser, a gente ainda vai se encontrar aí na beira das lagoas, vai fazer alguma pescaria juntos. Que Deus abençoe vocês, que vocês continuem aí seguindo o canal, compartilhe com todos os seus amigos, né? E vamos fazer o que a gente veio para fazer, né? Vamos pescar, vamos se divertir. O Antônio já está preparando a tralha aqui. Eu queria que o Antônio desse uma palavra aí, né? Primeiro torneio, como que tá o coração. E depois a gente vai partir aí pro vídeo, o torneio propriamente dito. Expectativa muito grande, primeiro torneio, né, que a gente participa. Espero que as emoções aqui não influenciem muito, porque a emoção tá a mil. Então bora pescar, pessoal. É isso aí, pessoal. Programa sobre as águas, torneio de pesca CT Coroados, quinto torneio de pesca. Bora pescar. Bora. E aí, pessoal, talvez você conheça essa garrafinha, mas não conheça esse rosto aqui, ó. Esse é o Gustavo Mendes, patrocinador aqui do canal Alan Bonassa Fishing. E tá aqui também para participar do torneio, para nos ajudar aí também, trouxe as rações pra gente usar. E deixa aí, Gustavo, pra galera do canal Alan Bonassa Fishing, uma palavra aí. Muito obrigado pela oportunidade, estamos aí mais uma vez aí com o Alan Bonassa Fishing, para estar tá ajudando sempre vocês aí. O que precisar de nós, pode contar com a gente sempre aí. Alan é um parceiro aí, deu a oportunidade de a gente estar tá trabalhando com ele aí. E eu só tenho que agradecer primeiramente a Deus e vocês aí por estar tá acreditando no nosso trabalho. E vamos para frente que nós tem muita novidade aí para vocês. E aí galera, vai pescar, as mais furadinhas, vai lá pro médio. Então pessoal, como eu falei pra vocês, a gente tá aqui com o Chicão da Massa Bruta, parceiro aqui do canal Alan Bonassa Fishing também. Tá aqui participando também, é um dos organizadores, patrocinadores do evento aqui do torneio. Então dá uma palavra pra galera aí do canal Alan Bonassa Fishing. Vem pra cá, ó. Tem espaço ainda, né? Tem vaga ali pra se inscrever aí. Aí, durante aí, não, dizendo, cara, isso aqui é um dos melhores pesqueiros que tem nessa região aqui. Os peixes aqui é muito faminto, né? Ativo, né? Come o dia todo. Ontem eu tava aqui treinando, brincando com a turma. Comeu o dia todo. E bom que foi uma massa aí na bruta, hein? Foi na massa bruta é melhor, né? Então, pessoal, se você precisa aí de massa de pesca, a bruta, procura o Chicão, o pessoal aí, os representantes da região nossa, ou da onde você é. A bruta já tá no Brasil inteiro, né, Chicão? Tá no Brasil todo. De piada, é, vai chegando. É, a gente já tem já alguma coisa em Goiás, Minas e aqui em São Paulo, né? E o nosso forte não é nessa região. Aqui é o que? Noroeste, Centro-Oeste aqui. Essa região aqui é muito forte, é calor o ano todo. Não é igual nós lá em São Paulo, lá que tem a época do frio. Aqui o frio pra vocês aqui, é, pra nós lá é calor, cara. É, aqui é bom demais. Pessoal, torneio de pesca CT Coroado, estou aqui com o Chicão da Bruta e vamos fazer o que a gente veio para fazer, né? Bora pescar. Vamos que vamos. Boa sorte aí, que igual eu comentei no grupo aí, não quero que apenas seja um campeonato, pessoal, pense em ganhar. Que a gente se divirta bastante, que a gente brinque, né? E que a gente pegue muito peixe, porque a ação tá demais aqui.
daqui a pouco. Pega um passaguá aqui, me ajuda aqui, Antônio. Aonde que você vai? Rápido, Antônio. Vamos, ele. Cuidado, ei, balança! Balança! Pô, não deu alguma coisa, bicho. Não tinha saído nada ainda, mano. É grande. É complicado, né? 3.705, Alan e Antônio. Ô, fã! 3.705, Alan e Antônio! Tem passaguá aí? Tá. Alan e, Alan e Antônio. Alan e Antônio. Balança! Balança! Ô, fã! 3.785! Alan e Antônio! Alan e Antônio! Pode devagar, pode ir com calma. 5 minutos finais do torneio. Não deu pra nós hoje, peguei pouco peixe. Muito difícil, pegamos o meio do lago, que é onde bate menos. Vamos terminar o torneio 5 minutos finais com peixe fisgado aqui. Vamos tirar. Ó, parece ser peixe bom. Ei, peixe pra esquerda, hein? Terminando o torneio,
Quebrou, fala, vai, quebrou a linha, não deu. Termina com essa nossa, vai. Ó, boa, lá, acabou o torneio aqui no CT de Coroados. A gente se divertiu bastante, primeiro torneio para adquirir experiência. Peguei aí uns 6 peixes, mas metade deles escapou. Só consegui tirar 3 peixes que vão para contagem, vai dar aí uns 12 quilos. O Antônio, mesmo sendo aniversário dele, não conseguiu tirar. Vem cá, Antônio. O Antônio não conseguiu tirar peixe hoje, mas fica a experiência, né? Primeiro torneio que a gente participa. Aniversário do Antônio hoje, galera. Deixa um parabéns aí nos comentários. Aqui dia 11 de outubro, no CT de Coroados, nosso primeiro torneio aqui do canal Alan Bonassa Fishing. Antônio, parceiro de pesca, deixa os parabéns pro Antônio, valeu a participação. Viemos com a família toda, no último minuto de pesca, estoura a linha, era um peixinho melhor, dava para melhorar um pouco o ranqueamento nosso, mas tem aí 11 quilos e pouco, 12 quilos de peixe pra gente participar aí do ranqueamento. Em último nós não ficamos, bora se divertir. Se você gosta de vídeos de pesca, curte, comenta, compartilha. Galera, tá toda animada que acabou o torneio agora, né? Eu deixo aí um abraço pros nossos parceiros Gastupan Big Pesca, patrocinadores aqui do canal. Também para o pessoal da BRK Fishing, nossos parceiros e patrocinadores do canal. Pessoal da Abruta Massas, também as furadinhas do Gustavo Mendes. Assim a gente termina esse dia especial de pesca, nosso primeiro torneio aqui no CT de Coroados. A gente se divertiu bastante. Não foi dessa vez ainda que a gente conseguiu um bom ranqueamento, mas fica a experiência, um dia muito divertido. Deixa um abraço pra galera aí, Antônio. Abraço, pessoal, até a próxima. E bora pescar!